De fato, a gente tá precisando fazer um teste aqui nesse Anime Champions, mas pode ficar tranquilo que não vai ser hoje não. O que acontece? Eu tava com muita dificuldade para poder pegar Cosmics na última update, principalmente do último mundo. E bom, dessa vez parece que o jogo virou, né? Na última update, como eu simplesmente tava fazendo outras coisas em outras contas, eu pude deixar minha conta logada em um outro computador, porque eu tenho um notebook aqui que funciona atualmente para isso, né? Mas não é para isso. Enfim, e eu deixei minha conta farmando ali. E nesse meio tempo, eu basicamente, como eu explico para vocês, eu consegui 41 Dragon Summon, eu consegui tipo 41 Summons de Cosmic do primeiro mundo, tá? Tipo, ó, não é nada grandioso. Tá bom, eu consegui também 3 de Slayer Summon, ou seja, totalizando aí 44, mais 8 de Chainsaw Man. Isso aqui foi. Esses 8 aqui foram farmados desde que o jogo atualizou. Ou seja, em 24 horas mais ou menos eu farmei. Vamos colocar um pouquinho mais? 36 horas eu farmei mais ou menos 8 Chainsaw Man Summon, sem contar o que eu já roletei. Então hoje, mano, eu acho que eu nunca vi isso ninguém fazer. A gente vai abrir todas essas Summon Capsules, né? E essa daqui eu não vou abrir porque depois eu vou falar dela pra vocês. E enfim, tem 50 Summon Capsules e eu quero ver se vem algum Godly dessas cápsulas, né? Tipo, porque existe a chance de vir um Godly. Então a minha ideia é ver se eu tenho essa sorte de que vem algum Godly. Sinceramente, eu não sei se eu colocar mais Luck, alguma coisa assim, muda em algo. Até porque, olha só. No último mundo, eu não deixo mais, tipo, mítico normal ficar enchendo, né? Tipo, eu deixo alguns pra eu poder fazer, tipo, Ascension. Só que dessa vez, tipo, eu deixei aqui pra poder pegar alguns Dendi. E, mano, olha o tanto de Godly que eu peguei. Só aqui foram 4, aqui foram 10, foram 14 Dendi Godly. Ou seja, tipo, a gente sabe que é um pouquinho mais difícil. Então eu vou abrir, né? Desses. Na verdade, eu vou começar primeiro por esse daqui. E vamos ver quantos vão vir Godly, né? Então, mano, vamos deixar eles roletando aqui, até porque isso aqui não é nada rápido, né? Tipo, ó, se eu clicar aqui pra vocês, eu tô de maquinho ainda. Tem toda essa animação. Então, cara, poderia ter um negócio pra pular isso aqui, tá? Isso aqui eles fazem mesmo pra, sei lá, pra deixar ser agoniado, porque pra mim, ó, aí vem, roda, roda, Jequiti, aí vem, sou gorila. Então, assim, não sei se vai aparecer algo diferente. Eu posso deixar aqui o site aberto, né? E assim, tem que fazer isso por 40 vezes, né? Porque é a quantidade que a gente tem. Bom, vamos ver se desses 40 vai vir um Godly. Nossa, eu tava aqui de boa e começou a mudar a animação. E daí eu acho que é assim. Ó! Eu acho que agora veio o Godly, mano. Pra ter mudado tanto assim. Ó! Ah, é isso mesmo, mano. Nossa, o negócio, tipo, vem mó animação de milhões. Só pelo barulho a gente já sabe quem vem. Ô, veio o Godly em 40. Então, tipo assim, tem que farmar aí pelo menos 40 do que você quer pra vir um Godlyzinho, né, mano? Ô, o negócio vem, tipo, uma animação, mó bagulho diferente e tal. O que é triste é ter vindo o Godly, tipo, num Apex, né? Tipo. Mas ele veio aqui, cadê? Cadê o bichão? Ele aparece como Godly aqui? Cadê? Aqui, ó. Cara. Eu dá vontade de, tipo, guardar ele só pra ver, tipo, o que vai acontecer, né, mano? Só pra. Enfim. Agora a gente tem outros pra poder. Cara, eu tava, tipo, literalmente, totalmente. Despreocupado aqui. Porque. Eu não imaginava que ia ser assim. O que, tipo, na minha. Ah, aqui a gente precisa torcer pra que nem o Tomioka, tá? Na minha cabeça, tipo, mano, não seria um negócio, tipo. Desse naipe, tipo, viria normal, mas pô, é mó animação dos milênios. Tipo, cara, você começa a bater ali no negócio, faz um barulho diferente. Tipo, quando eu vi o barulho diferente, eu já sabia que poderia acontecer alguma coisa, né? Mas, assim, faz parte. Ó, veio um Tomioka. Eu acho que eu preciso de dois ou um. Eu não lembro exatamente quantos Tomiokas eu preciso, né? Mas eu preciso de uma boa quantidade de Tomioka aí. Se vir mais um, eu acho que é safe. Acho que é safe. Mas tudo bem. Poderia vir o Jiraiya ali, que é o que tá faltando pra mim. De completar de personagem, tipo, de Cosmic, que é o último que falta. Então se viesse o Jiraiya. Bom, pode vir o Jiraiya, tá tranquilo, tá liberado, tá? Tá liberado. Pode vir o Jiraiyazinho, que o Joãozinho aqui, ó, não vai reclamar não, tá? Manda pro pai! Vamos!
Vamos lá, girou, balançou. Gol. Nossa, veio tudo Tomioka. É tudo Tomioquinha. Tá, então tá. Agora que é a parte que mais interessa, né? Porque, pô, mano, podia vir um Godly aqui, né? Poderia vir um Godly. Esse daqui eu vou abrir com vocês, mano. Esse aqui eu vou abrir com vocês na torcida, na esperança que se vir um Godly... Mano, se vir um Godly aqui seria... Ó, já sei que não vem. Você já sabe desde o começo, tipo, quando veio o barulhinho. Ó, aqui a gente precisa de... eu tenho uma, eu preciso de mais duas Makima. Mais duas. Mais duas e já era. Só mais duas. Vambora. Não veio o Godly. Cara, eu não sei se é tipo assim, se tem um como é que explica? Não sei se tipo tem uma quantidade de... Ah, bateu X, Cosmic vem o Godly. Eu acho que não existe isso, né? Mas... seria tipo a gente entendesse como que vem a questão do Godly, né? Porque tipo, eu não marquei quantos Cosmic eu já roletei, ó. Veio um Gon, não tem interesse no Gon. Eu preciso de mais uma Makima, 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 vem! Cara, aí é legal. É legal não, né? Mas tipo, é meio frustrante. Oxi. Não é. Nossa, veio o outro Takeshão, mano. Putz, não é possível que não vai... Mano, tá faltando só uma, cara. Só uma. Não é possível que vocês vão fazer o roletar mais. Pô, já veio o Gon, já veio o Takeshi. Quando eu pedi pra minha porcaria do girado, veio! Ah, tá. Pronto. Agora pode vir qualquer bodega. Na verdade, você podia ver um Godly dela, né? Podia vir um... Cara, aparece no chat aqui pra todo mundo? Cadê? Aqui, ó, Joãozinho, Just Opened Godly... Cara, mano, os caras ganham Cosmic 24 horas por dia, né, mano? A gente que é mero mortal, não. Deve ter algum macete, né, possível. Ó, tem mais dois. Vamos ver. Cara, tá ficando cada vez mais esquisito essa estrela aqui. Não, mas não veio Godly, não. Só pelo barulho a gente sabe que é diferente. Tá, beleza. Active. Vamos lá, próximo, the next. Esse daqui será o último, hein? Vamos embora. Ah, aqui já foi de arrasta pra cima, né? Bom, roletamos tudo que tinha pra roletar de Cosmic. Agora sim, mano. Ó, eu tenho que ser bem honesto pra vocês. Tipo, eu vou sinceramente guardar esse Apex Furry aqui. Pra poder ver, tipo... Vou só upar ele, né? Na verdade, eu vou upar ele. Vou deixar, tipo, até porque vai demorar agora. Eu vou upar ele, deixar no level máximo e vou ver quanto de dano ele dá. Tipo, eu tenho a Makima aqui ainda, que ela não foi upada, ela tá dando 78 milhões de dano, né? Ela tá aqui com o Meowth, mas isso daí depois eu mudo, né? Mas eu quero depois upar pra ver, tipo, se faz muita diferença, né? Vou deixar, tipo assim, dois aqui pra poder upar. E na realidade, mano, todos esses Apex Furry aqui, pra ser bem sincero, eles foram todos pegos, né? Pra, tipo, virar sacrifício, né? Por isso que eu peguei eles. Eu vou falar mais sobre isso, mas, tipo, isso daqui é uma coisa que eu já queria ter feito faz um bom tempo. Que é, tipo, ter bastante... essência cósmica guardada. Tipo, eu acho que talvez ainda não vai ser o suficiente pro que eu quero fazer, tá? Porque, tipo, tem muita coisa pra mim fazer nesse momento aqui agora. Então... Né? Não sei se vai ser o suficiente. Eu, na verdade, nem parei pra fazer as contas de quanto de essência que vai lançar pra nós, né? Eu espero que seja bastante. Eu não tô... Eu acho que eu tava com zero essência, né? Então eu vou sacrificar tudo aqui. Até porque, mano, o Apex, ele é o Cosmic mais fraco do jogo. Tipo, eu não sei se o de Halloween tá fraco. Se bem que o de Halloween, ele é relativo ao dano do seu personagem mais forte, né? Eu acho. Então... Mas vamos se dizer assim que o Apex ele é o mais fraco de todos, né? Onde, tipo, ele não, não, não,
não faz muito show, não. Então, a gente sabe que não tem por que deixar ele no time. E eu peguei ele mesmo pra fazer sacrifício, porque é mais fácil. Inclusive, eu quero fazer um teste onde eu quero roletar por todos os mundos, né? E ver qual desses aqui vai ser, tipo, mais... Daí eu vou deixar assim. E daí vamos ver aqui. 190? 195. 195 full dá pra 60, 120. Dá pra dar ascension em 3 personagens full, né? Isso daqui garante alguma coisa, mas tipo, ainda não é o suficiente que eu queria ter. Eu quero farmar mais. Eu vou deixar farmando mais. Inclusive, eu vou sacrificar os Gon e os Takeshi, mano. Porque os Gon eu já não vou... Eu já não vou fazer mais nada. Não tem porquê. Agora o Tomioka, depois eu tenho que ver aqui o que eu vou fazer. Mas aqui, pronto. 4 aqui, certinho. Tudo do jeito que a gente quer. E bom, rapaziada, é isso. Queria mostrar pra vocês, né, como que funciona basicamente esse rolê, né? Pegamos o Godly e, de fato, o Godly existe. Não é apenas um delírio.